Está no ar o programa Empresários em Destaque. Oferecimento Azon Comunicação e Eventos. Olá, sejam todos muito bem-vindos aqui ao programa Empresários em Destaque, um programa produzido pelo Grupo Brasil de Comunicação. O programa Empresários em Destaque desta terça-feira vai falar sobre organização residencial e gestão de mudanças. Quem está aqui comigo para conversar, debater e aprofundar essas questões? A empresária Andréia Salustiano, a quem desde já dou aqui as boas-vindas. Andréia, seja muito bem-vinda ao programa Empresários em Destaque. Uma alegria e uma imensa honra recebê-la. Obrigado pela presença. Eu que agradeço. Anderson, pela oportunidade de trazer a pauta aqui da gente falar sobre organização. Eu acho isso muito interessante porque, no meu ponto de vista, esse conceito ele está presente na vida de todas as pessoas e é sobre isso que a gente vai conversar hoje. E para a gente começar discutindo um pouco esse conceito, eu queria que você fizesse aqui, o André, uma fala introdutória no sentido de explicar a organização residencial e também essa gestão de mudanças. Como é que eu posso aplicar esse conceito nas nossas casas? Bom, a organização residencial e a gestão de mudança é um nicho, né, no mercado de organização, como eu atuo, né, com esse trabalho. Então, imagina que nós temos ali uma baguncinha na nossa casa. Sempre vai ter aquele quartinho da bagunça, algum ambiente que precisa ser organizado. Então, é onde o profissional de organização atua. Então, a gente entra nesse ambiente, mas antes de começar de fato a organizar, a gente precisa entender quais são as necessidades individuais de cada pessoa dentro da casa, dentro do contexto da família, né? Tratando da organização residencial, para a partir daí pensar como a gente vai construir as soluções de organização. Então, eu tenho ali um ambiente que está bagunçado, mas preciso entender o que é essa bagunça, como essa bagunça reflete na minha vida, no meu dia a dia. Então, seja ali perdendo tempo, precisando ganhar espaço, então a gente precisa entender tudo isso para, a partir daí, depois que você entende essa necessidade do cliente, entende esse volume de acervo que a pessoa tem dentro do ambiente, o espaço que ela tem, aí a gente atua. Então, a gente vai começar a criar soluções para resolver o problema dessa pessoa. Então, normalmente é a bagunça instalada dentro da nossa casa. Essa é a parte da organização residencial. E a gestão de mudança é um nicho um pouco diferente, mas como a gente atua? Uma pessoa vai mudar e ela precisa da nossa ajuda, né? Então, existe todo um planejamento. Normalmente, a mudança é um processo caótico, né? As pessoas, pela falta de tempo, demanda muito tempo a mudança, né? Existe todo um planejamento, que é a parte de embalar o acervo, contatar ali o transporte para fazer o deslocamento, para carregar, para descarregar e depois organizar a casa. Então, é a área também na qual eu atuo, fazendo todo esse intermédio, né? Ali desde a ponta, desde a parte da embalagem até o final, que é o pós-mudança. Então, alguns serviços, por exemplo, transporte, temos parceiros, né, que fazem esse serviço, desmontagem, montagem. Então, a gente também vai entendendo qual que é a necessidade da família nesse momento de mudança. Então, de repente, tem família que vai mudar de casa, só precisa levar o acervo pessoal. A casa foi construída nova, não vai levar nenhum tipo de móvel, nenhum tipo de eletro. Então, esse é um tipo de serviço. Agora, tem outras famílias que já vai levar tudo. Então, a gente tem que embalar, a gente tem que desmontar o móvel, depois tem que montar de novo. Chegando na casa nova, preciso montar o layout dessa casa nova. Qual que é a melhor maneira de fazer a disposição dentro desse ambiente novo? Então, é aí que a gente atua. Então, fazendo todo o gerenciamento da logística, da mudança de fato e criando as soluções ali dentro da nova casa. Ah, que bacana, que bacana. Eu queria, na verdade, Andréia, pedir para você fazer aqui aprofundar o conceito da organização, porque eu vejo que não é só uma questão
desenvolver alguma coisa no sentido de colocar as coisas nos seus devidos lugares. Mas eu acho que o conceito de organização tem muito relação também com a própria sobrevivência do ser humano e a sobrevivência emocional que a gente tem em relação à nossa vida, né? Sim, é de forma prática, a Sim. organização é isso, é criar as soluções para que dentro do ambiente as coisas aconteçam como tem que acontecer. Para quê? Para que essa pessoa possa usar o ambiente da melhor forma, seja para aproveitar espaço, para a funcionalidade do ambiente, para atender a função do ambiente, mas como que isso reflete no dia a dia? Eu acho que a organização ela está presente na vida da gente em várias etapas, várias esferas, e a gente não percebe, né? Então, como é que essa. Por que que eu estou falando isso? Porque, normalmente, o que as pessoas veem quando se trata da questão de organização é o que a gente está vendo. Então, é o ambiente organizado, mas não é só isso. Então, eu acredito muito que a organização vai muito além das dobras que a gente faz para que as roupas caibam dentro daquele determinado espaço, porque ela reflete em todas as esferas da nossa vida, seja ela a nossa vida profissional, a nossa vida familiar, nas nossas relações, porque quem nunca brigou com o filho mais novo porque vive deixando as coisas fora do lugar, ou com o marido que deixou a toalha, ou até mesmo a esposa que deixou a toalha molhada em cima da cama. Então são pequenas atitudes, né, que a gente tem no nosso dia a dia que isso vai refletindo como a gente vive dentro da nossa casa. E viver dentro da nossa casa não está só relacionado ao espaço, está relacionado às nossas relações. Então a gente organiza o ambiente, que é o que as pessoas veem, mas isso reflete de uma forma muito mais ampla do que as pessoas imaginam. Deixa eu tentar entender uma coisa que eu acho interessante na sua fala. Organização é uma coisa, funcionalidade é outra, é isso que você está dizendo? A funcionalidade ela está dentro da organização, né? Fale sobre isso. É, por exemplo, cada espaço existe uma função. Por exemplo, dentro da cozinha existe o ambiente, e ali qual que é a função, né, da cozinha? Então a gente vai ali para preparar o alimento. Como é que eu vou preparar esse ambiente pensando em todas as tarefas dentro desse ambiente, no fluxo, até mesmo no fluxo. Então eu vou te dar um exemplo prático. Eu tenho o meu fogão, meu cooktop na bancada. E logo embaixo eu tenho gavetas. O que que eu vou pôr ali? Então a gente organiza de uma forma muito lógica. Então o que que eu vou pôr ali? As panelas. Porque na hora que eu for cozinhar, eu preciso das panelas. Por que que eu tenho que pôr a panela do outro lado da cozinha? Não, eu vou pôr a panela próximo de onde eu vou usar. Então está próximo do fogão. Então a gente pensa dentro do ambiente todas as tarefas que a gente vai executar ali, seja qual ambiente for, e quem vai executar aquilo ali. Por exemplo, uma cozinha é uma coisa bem complexa, porque a gente tem que preparar o ambiente para todo mundo usa a cozinha da casa. Embora seja mais fácil organizar, mas na hora que a gente precisa pensar em quem usa esse ambiente tem que estar funcional para todo mundo. Vou te dar um exemplo. Por exemplo, crianças na cozinha. Tem várias coisas que a gente não deixa acessível, né, para não acontecer nenhum acidente doméstico. Mas eu tenho todo um cuidado quando eu vou organizar uma cozinha, preparar ali um cantinho com os itens das crianças, para aquelas crianças que estão começando a se desenvolver ter autonomia. Então eu tenho meu pratinho, eu tenho meu copinho, a minha mamadeira. 2 aninhos para cima já vamos desenvolver essa autonomia. Então vamos ali criar o cantinho com as coisas da criança, que a gente começa a ensinar essa criança que ali é o cantinho dela, que na hora que ela precisar, ela pode pegar, e se ela precisar devolver, ela pode devolver. É assim que a gente começa a desenvolver a autonomia das crianças dentro do ambiente. Ou seja, nós podemos utilizar o conceito da organização, inclusive para a formação humana. Com toda certeza, eu acredito muito nisso. E eu falo, isso eu desenvolvi, essa visão, depois da organização mesmo, porque até então a gente vai fazendo tudo de forma natural, mas sem parar para pensar. Mas acho que depois que a organização entrou na minha vida, eu comecei a refletir sobre isso. Então, como é que eu preparo o ambiente para que a gente possa desenvolver, não só da criança, quanto do adulto? Porque organização é um hábito,
né? Ninguém nasce organizado, a gente desenvolve essa habilidade. Então, aquela máxima de que eu nasci assim, eu morri assim, eu não acredito nisso. Eu acho que a gente pode desenvolver a habilidade de organização. Para isso, a gente prepara um ambiente. E aí, a gente tira muitas pessoas fora da casinha, porque a gente começa a fazer as pessoas pensarem. Como que você pensa isso? Como que você pensa aquilo para preparar um ambiente para ela? As pessoas ficam olhando para a gente, tipo, nossa, mas é tudo isso? Eu achei que era só colocar ali. Não, mas tem que ter um sentido. Então, através disso, a gente começa a fazer com que as pessoas pensem a organização e leve isso como hábito para que isso possa transformar a rotina e o dia a dia delas. Nossa, que bacana. Bom, nós estamos conversando aqui com a Andrea Salustiano, empresária Andrea Salustiano, sobre organização residencial e gestão de mudanças. Nós vamos agora para o nosso primeiro intervalo comercial, a gente volta na sequência. Um minutinho só e nós já estamos de volta. Estamos apresentando Empresários em Destaque. Fazemos escolhas todos os dias e podemos optar por fazer boas escolhas. Escolhas que geram impactos positivos hoje e no futuro. O que você escolhe e compra muda o rumo do planeta. Quando você escolhe produto de fontes renováveis, você não está escolhendo só o que é bom para você, mas o que é bom para o mundo. Escolha fazer a diferença. Suzano, inovando sempre rumo a uma economia sustentável, plantando um futuro melhor e crescendo junto com ele. Mais de 105 mil pessoas diferentes que ficam bem informadas com notícias em tempo real e informação com credibilidade. Uma média de 12 mil usuários ativos por dia. Portal SB Notícias. Você muito bem informado com as notícias de Santa Bárbara e região. Voltamos a apresentar Empresários em Destaque. Estamos de volta aqui com o programa Empresários em Destaque, que nesta terça-feira fala sobre a organização residencial e gestão de mudanças. Quem está aqui comigo, conversando, debatendo e aprofundando esse assunto, a empresária Andrea Salustiano. Andrea, eu quero falar um pouquinho sobre a organização, né, no sentido de organizar as coisas a partir das suas cores. Eu queria saber como que essa relação, esse conceito é aplicado no teu trabalho. Tá. Essa é uma categorização, é uma das, né? Existem vários critérios para a gente organizar alguma coisa dentro do ambiente. Mas, por exemplo, a categorização das cores, eu acho que está muito relacionado, aí eu acho que tem que ter aquela sensibilidade do profissional de perceber o perfil do cliente. Porque, assim, existe aquele cliente que ele é muito prático e a questão da funcionalidade mesmo, de separar por tipo de roupa. Então, vou dar o exemplo do closet, que é o lugar que a gente mais mexe com cores, ou guarda-roupa. Ah, eu quero organizar minhas roupas. Então, eu tenho lá uma gama de blusas. Então, eu tenho blusas de manga curta, regata, manga longa. Tem pessoas que preferem que seja separado por tipo. Então, regata, manga curta, manga longa, e assim vai. E aquelas pessoas, e eu percebo, e eu sou assim, são pessoas que são mais visuais. Porque assim, se eu organizar por tipo, principalmente a parte feminina, tem muita estampa, muita informação, então visualmente fica embaraçado. Agora, quando a gente organiza por cor, existe também um critério, mas ele te dá uma uniformidade visual. E a questão visual, ela também está muito presente na organização.
Então, eu percebo o perfil do cliente, aí eu pergunto, sempre alinho com o cliente o que faz sentido para ele. E aí a pessoa fala, ah, mas como que é essa questão por cores? Eu falo, olha, a gente tem ali uma sequência, a paleta de cores, né, o ciclo cromático que a gente tem. Então, a gente vai começar partindo do branco e vai terminar aqui no preto. Aí, nesse meio, tem várias outras cores. Só que dentro de cada cor, existe também a sequência. Porque qual que é o objetivo? É que na hora que eu precisar de uma roupa, eu sei que as minhas roupas brancas estão ali. Mas eu sei que lá no começo, eu começo pela peça do verão e termino com a peça do inverno. Então, eu não vou ficar perdendo tempo procurando. Então, claro que isso com o tempo, existe ali um tempo para a gente se acostumar. Lembra que eu falei que a organização é um hábito? Então, tudo que é construído na organização demanda um tempo para a gente processar isso e tornar isso como um hábito, um novo hábito. Então, até a gente se acostumar com isso, então, mas tem essa linha de raciocínio. A gente começa ali no verão e termina no inverno. Por quê? A gente precisa otimizar o tempo das pessoas. Então, mas para quem que se aplica isso? Para as pessoas que são visuais. Então, porque assim, existe vários tipos de organizadores, pessoas organizadoras. Tem gente que é visual, tem gente que é cronológica, né? Então, tem gente que é espacial. Existe assim, esse conceito, né? Dentro da neurociência. E a pessoa visual, ela sempre pede. André, eu quero por cor, porque é daquele conceito de loja. Por exemplo, se a gente vai numa loja, a gente gosta de ver tudo organizado, fica até mais fácil da gente consumir. A mesma coisa se aplica dentro do nosso guarda-roupa, porque quando tá tudo organizado, fica muito mais fácil da gente usar o que a gente tem. Porque se a gente não vê, a gente não usa, né? Agora, então, vou fazer uma pergunta aqui. Quando você desenvolve uma proposta comercial, um projeto, antes desse processo, você pergunta se essa organização vai ser realizada por alguns itens. E aí eu imagino que você deva de colocar cores, funcionalidades ou outros que talvez você ainda não tenha citado aqui. Como é que funciona? De primeira mão, assim, eu preciso entender a necessidade da pessoa. Como é que eu posso ajudar? O que, que está incomodando dentro do ambiente? E aí essa pessoa vai dizer no processo. Porque assim, uma organização, por exemplo, parte do princípio que a pessoa tem uma bagunça, então logo está desorganizada, né, neste momento. Então, se essa pessoa, se ela tem a disponibilidade de participar do processo, é muito mais fácil ela assimilar tudo que a gente está construindo, porque isso tem que fazer sentido para ela. Então, durante o processo de organização, claro que ali na visita técnica que a gente faz, a gente já vai percebendo o quão a pessoa é organizada, se ela tem senso de organização, se ela só está querendo ajustar algumas coisas. E durante o processo, se a pessoa não está presencial, ela está de forma remota. E a gente está ali conversando o tempo todo. Eu falo que o meu trabalho é um meio de facilitar, mas isso, quem dita, é o cliente. Claro que tem certas coisas que às vezes o espaço não permite, e aí cabe eu, enquanto profissional, direcionar. Falar, olha, dessa forma como você pensou, é possível, mas de uma outra forma, talvez isso vai facilitar melhor no dia a dia, na manutenção dessa organização. Faz sentido para você? Se a pessoa fala, Andréia, faz, beleza, a gente, ok. Se a pessoa fala assim, não, Andréia, eu prefiro de outro jeito, ok, a gente vai fazer da maneira que é possível, de acordo com o acervo, com o espaço, e atender da melhor forma possível essa pessoa. Então, eu acho interessante isso, e eu queria muito que você colocasse aqui dois ambientes, né? O ambiente a casa e o trabalho. A aplicabilidade do conceito da organização quando você vai desenvolver um projeto é realizado de forma diferente? Do trabalho existem várias outras pessoas, sim, né? Sim, exatamente. E normalmente na casa é a pessoa e a família dele. Ou seja, eu quero dizer em outras palavras, no trabalho existem terceiros, entendeu? Outras pessoas que não fazem parte da vida pessoal dele. É nesse sentido. É muito difícil. Eu falo que a organização, ela, quando a gente entra na casa de uma pessoa, partiu essa dor da desordem para uma pessoa e não para o todo. Da mesma coisa do trabalho. Então, muitas vezes, o cliente quer organizar, o esposo não quer, o filho não está preparado para esse processo, porque a organização é um processo. Que eu falo que a gente organiza o externo, mas é aqui dentro que a gente está mexendo, né? Então, assim, e a mesma coisa também nessa questão do trabalho, as pessoas do trabalho. No trabalho eu acho mais complexo porque é uma questão cultural.
Então, como é que você vai movimentar tantas pessoas com culturas diferentes? Então, o processo tem que ser muito bem definido para atingir o objetivo e muito claro para todo mundo. E como é que a gente vai engajar todo mundo? Então, é muito mais complexo, mas se aplica, né? Mas para tudo isso precisa de um briefing muito bem feito, muito bem definido os objetivos dessa organização, o entendimento de todo mundo e uma coisa que eu acredito muito, pertencimento, participação, trazer as pessoas a se sentir pertencente do processo. Então, por isso que quando eu atendo um cliente, para mim faz muito sentido o cliente estar presente participando, seja de forma presencial ou remota, porque isso tem que fazer sentido para as pessoas, porque quando a gente se sente pertencente, cida alguma coisa, é muito fácil, muito mais fácil da gente assimilar aquilo e dar, porque a partir do momento que eu sair dali, como é que vai ser? Então isso tem que fazer sentido para a pessoa. Então, ela faz parte da construção. Que legal. E você é contratada para organizar a vida financeira, pessoal ou não? Normalmente a vida pessoal, mas isso com toda certeza. Eu trabalho com organização residencial, né? Com a gestão de mudança, mas eu acredito que quando a gente organiza a nossa vida pessoal, porque a gente fala de organização, de espaço, mas a gente está falando de rotina, isso vai refletir, porque o processo da organização, ela traz a gente para o autoconhecimento. Então, é como se a gente estivesse dentro do caos e a gente traz luz para essas pessoas e aí, a partir daí, ela consegue ver os outros campos da vida dela que as coisas não estão funcionando. Então, é um processo lento, mas eu acho que quando a pessoa dá o primeiro passo, que é organizar o ambiente, que eu falo que organizar o ambiente é só a pontinha aqui, tem muito mais coisas profundas lá embaixo. Então, quando a gente organiza, dá esse primeiro passo, com toda certeza vai ter reflexo em todos os campos na vida da pessoa. Eu quero aprofundar um pouquinho essa questão que você trouxe nessa resposta. Quando nós organizamos um ambiente, a energia positiva vem junto a partir do processo de organização? Como é que você vê essa questão? Eu acredito que sim, porque é a questão do processo interno. Porque você imagina, eu estou com um problema no ambiente, mas eu estou ali sobrecarregada, não sei como fazer, medo de ser julgada, existe N fatores, né? E aí eu consigo dar esse passo e essa pessoa vai me ajudar, né? A profissional vai me ajudar. Então, ali eu já começo a me desconstruir e desapegar das coisas que estão me bloqueando. Eu acredito muito nisso, sabe? Então, a energia flui, sim, porque eu acredito muito que dentro de um ambiente, quando a gente tem objeto que a gente não usa, coisa quebrada, coisas que não faz sentido para a vida da gente, porque muitas vezes num objeto você tem ali alguma lembrança que não é boa e você não consegue desapegar. Então, o desapego também faz parte do processo de organização. Então, quando a gente começa a desapegar daquilo que não faz mais sentido na vida da gente, com toda certeza as coisas começam a fluir. Poxa, que bacana, que bacana. Bom, nós estamos conversando aqui com a Andressa Luciano sobre a organização residencial e gestão de mudanças. Nós vamos agora para o intervalo comercial, a gente volta na sequência. Um minutinho só, nós já estamos de volta. Estamos apresentando Empresários em Destaque. Na hora de fazer suas compras do dia, da semana e do mês, escolha sempre o Supermercado Balan. Tudo em gêneros alimentícios, higiene, limpeza e utilidades domésticas. Dona de casa sabe que economizar e comprar mais barato é no Supermercado Balan. Aqui você enche o carrinho sem esvaziar o bolso. E atenção, de terça a quinta tem o Hortifruti do Balan Supermercados. Peça pelo WhatsApp 997-62-4724. Balan Supermercados. Mercado, Rua Floriano Peixoto, 855, no centro de Santa Bárbara. Supermercado Balan, presente no seu dia a dia. Qualidade sempre, hoje e amanhã, no Supermercado Balan. É prazer e alegria, tomar esportivo todo dia. Esportivo faz bem, tem na minha mesa e na sua também. O refrigerante dos amigos, vem comigo também, refrigerante esportivo.
Têxtil Canatiba, o jeans do momento. Sinônimo de inovação e sustentabilidade. Fabricado com qualidade e tecnologia. Pizzaria Um Amor de Pizza, sabor e qualidade em cada fatia. Experimente as nossas maravilhosas pizzas, feitas com muito amor e carinho e claro, com ingredientes de primeira qualidade. Peça hoje mesmo pelo Disque Entrega 19-2221-8944 ou pelo WhatsApp 19-993-58-2288. Pizzaria Um Amor de Pizza, localizada na Rua Duque de Caxias 455, Centro de Santa Bárbara, aberta de terça a domingo, das 18 às 23 horas. Pizzaria Um Amor de Pizza. Quem prova uma vez vira freguês. Tec Plus tem bom atendimento. Tec Plus tem velocidade. Tec Plus tem digital e fibra ótica. Tec Plus tem suporte rápido. Tec Plus tem o menor preço e garantia. Vem pra cá. Sem consulta, SP sem Serasa. Tec Plus é só ligar. Ligue agora. 19-3457-5412. WhatsApp 19-99708-5488. Conectando você ao mundo. Tecplustelecom.com.br. Voltamos a apresentar Empresários em Destaque. Estamos de volta aqui com o programa Empresários em Destaque desta terça-feira, que discute a organização residencial e gestão de mudanças. Quem está aqui comigo conversando e debatendo esse assunto, a empresária Andréia Salustiano. Andréia, eu queria, nesse início de terceiro bloco, perguntar para você, qual é o seu público-alvo, para quem você presta serviço? Bom, eu costumo dizer que eu tenho dois públicos-alvos, né? A pessoa que consome, né, o que eu produzo nas redes sociais, né, então assim, todo o meu trabalho ali, eu sempre estou compartilhando dicas, ou também as pessoas que me contratam, né? Então eu acredito que organização é para todo mundo, né? Todo mundo pode se organizar. Hoje a gente tem muito conteúdo, né, com a internet nos ajuda com isso, então tem muito conteúdo. Lá na minha rede social, sempre estou compartilhando as dicas, no feed, sempre tem conteúdo, faço alguns videozinhos mostrando um pouco do trabalho. Então, esse é o público que consome o conteúdo, né? Sim. E tem o público que me contrata, né? Então, que eu vou lá e presto o serviço também. Então, eu estou sempre, eu falo, eu acordo todos os dias motivada para entregar e fazer o meu melhor para essas pessoas. Que legal, que legal. Eu quero falar um pouquinho sobre a questão do crescimento da profissão no Brasil, os motivos e como você vê este panorama de crescimento. Bom, o mercado, de fato, fazem 5 anos, né, que eu sou formada, existe especialização para isso, né? O mercado, com toda certeza, tem ganhado força em todas as esferas, seja na formação de novos profissionais, né? Então, assim, a gente tem, inclusive, anualmente, eventos voltado para o mercado de organização. A gente tem uma associação nacional de profissional de organização, então a gente está buscando o reconhecimento da nossa profissão, né, para a gente abrir a nossa empresa, para a gente ser reconhecida como profissional também, né? Isso já é um parâmetro do mercado, né? Então a gente tem essa associação que está lutando para o nosso reconhecimento. Tem a ver com o mercado também dos produtos, né? Então, hoje em dia você vai em lojas, cada vez mais tem lojas de produtos organizadores. Então, quer dizer, até a indústria está vendo esse crescimento e está investindo para que cada vez a gente tenha novas soluções para nos ajudar, né? E eu acho que isso se dá o fato de que cada dia mais as pessoas não têm tempo de cuidar da casa, né? Então, a vida é muito corrida. Mas também veio a pandemia, que aí trouxe todo mundo para dentro de casa, e aí as pessoas começaram a olhar para dentro de casa. A gente teve que remodelar os espaços para dividir ali o office com o estudo. Então, tudo isso também, pensando no público, trouxe essa necessidade de olhar para casa, de cuidar melhor da casa, para que a gente possa viver em harmonia dentro das atividades que a gente
desempenhava, porque antigamente a gente só ia dormir e comer e passar ali algum momento de lazer. Hoje não, muitas pessoas trabalham dentro de casa. Então, como é que a gente prepara o ambiente para isso? E eu acredito também que essa questão da era digital, da quantidade de informações que a gente tem a respeito. Então, embora muitas pessoas falam que organização é moda, eu encaro isso como um estilo de vida, mas não é que é moda, é que o assunto está aí. A gente hoje tem mais acesso à informação. Então, hoje você vê até a produção de conteúdo nos streamings. Então, Netflix hoje tem lá a série da Marie Kondo, tem a The Home Edit, que é uma série americana falando de organização. A gente tem a Micaela Goza, que é no Brasil, que para mim foi a minha inspiração para entrar no mercado de organização, que tem o Santa Ajuda no GNT. Então, tem vários programas falando do assunto. Então, acho que quanto mais acesso à informação e as pessoas percebendo e precisando disso, eu acho que isso está refletindo no mercado. Que legal. Eu queria exatamente que você desse continuidade nessa fala, falando dos maiores desafios que você já enfrentou quando assumiu essa profissão para a tua vida. Bom, eu acho que, primeiro, empreender. Antes de pensar, Andréia Personal Organizer, eu encaro isso, é o meu negócio. Então, empreender não é fácil, não. Né? A gente gerir um negócio. E aí também tem a questão de educar o mercado. Muitas pessoas não conhecem a nossa profissão. Embora ela está no Brasil desde 2000, né, a gente hoje tem bem mais de 2 mil profissionais no Brasil, e a maioria concentrada aqui em São Paulo, as pessoas ainda não entendem o que é o nosso trabalho, confundem o nosso trabalho. Então, a gente está o tempo todo educando o mercado. Qual é o serviço da Personal Organizer? Como a Personal Organizer pode ajudar as pessoas? Então, esse é também um desafio. Maravilha. Bom, Andréia, eu queria muito agradecer aqui a sua presença. Eu acho que foi uma fala riquíssima, uma fala inovadora, inclusive, né? E eu gostaria de aproveitar esse momento e pedir para que você fizesse aqui as suas considerações finais em relação a tudo isso que nós conversamos aqui. Mais uma vez, o meu muito obrigado. Anderson, eu quero agradecer a oportunidade. Eu falo assim, talvez você esteja vendo, as pessoas não, mas meus olhinhos brilham, porque eu gosto, é um assunto que eu gosto de falar sobre organização, porque eu acredito no poder de transformação que a organização tem dentro da vida das pessoas. Então, para você que está assistindo a gente, se você se está bagunceira, a pessoa não é bagunceira, ela está bagunceira, porque é um momento, a gente desenvolve essa habilidade. Então, não desista, busque informações, a informação está aí para nos ajudar. Isso tem um reflexo muito positivo na vida da gente, tem muitos benefícios quando a gente pensa numa vida organizada, que é a qualidade de vida que a gente tem, o bem-estar, nas nossas relações, né, de viver uma vida em harmonia. Então, eu acredito muito nisso e é isso que eu quero levar para as pessoas sempre. Eu espero que aqui eu tenha contribuído um pouco. Acessem a minha rede social, que lá tem muito conteúdo que eu compartilho no dia a dia com vocês, para vocês, tá? E é isso. Muito obrigada. Imagina. Andréia Salustiano, mais uma vez, muito agradecido. Obrigada. Saúde, paz e que Deus abençoe sempre. Amém. Você assistiu aqui mais uma edição do programa Empresários em Destaque. Fique aí atento aos nossos canais para receber outros conteúdos. Um forte abraço para você. Até mais.